Você sabia que, em 2023, um avião caiu no coração da floresta amazônica? 4 crianças sobreviveram e passaram 40 dias sozinhas, cercadas apenas pela mata densa. Essa parte você já deve ter visto nos jornais. Mas existe um detalhe que quase ninguém comenta. Quando foram resgatadas, uma delas repetia sem parar: "Ele vem quando a escuridão chega." Segundo ela, todas as noites, um homem com cabeça de cervo surgia entre as árvores. Parado, observando, sem respirar, sem se mover. Os socorristas acharam que era apenas efeito do trauma, até que, anos depois, um deles voltou ao mesmo ponto. Montou um acampamento, e às 3 da manhã, algo pesado começou a circular lentamente em volta da barraca. Não havia pegadas, mas os galhos estavam quebrados, como se algo enorme tivesse passado. Quando apontou a lanterna, 2 pontos vermelhos brilharam na escuridão, altos, imóveis e vivos. Dizem que se você passar 99 noites